O avestruz, maior ave viva do planeta, pode atingir até 2,7 metros de altura e pesar mais de 130 quilos. Com este tamanho, o voo se torna biomecanicamente inviável. Mesmo assim, as asas foram mantidas pela evolução. Por quê? Pesquisas do zoólogo Craig Park e estudos biomecânicos da Universidade da Califórnia mostram que as asas dos avestruzes funcionam como estabilizadores durante curvas em alta velocidade, auxílio em frenagens bruscas, instrumentos de exibição sexual durante rituais de acasalamento. Um avestruz pode correr até 70 km por hora e as asas ajudam a manter equilíbrio dinâmico, algo parecido com o braço de um corredor humano.